Boa, é de facto um grande orgulho presentear os novos estudantes de Lisboa com um grande evento de recepção aos novos alunos, um evento que tem a particularidade de ser um evento acessível a todos, com uma estrutura acessível a estudantes de mobilidade reduzida, pois a Associação Académica Lisboa, em conjunto com a Escola Superior de Saúde do Alcoitão e a Santa Casa de Misericórdia de Lisboa, não se demitem da responsabilidade social que têm no ensino superior e na região de Lisboa. Estas iniciativas são, sem dúvida, uma mais-valia para as pessoas com mobilidade reduzida. Este tipo de estrutura facilita o acesso dessas pessoas a este tipo de sítios, de iniciativas, são imprescindíveis para aquilo que é uma vida académica e toda a gente tem direito a tudo o que é necessário, a tudo o que é preciso numa vida académica. Nós, como voluntárias, é uma honra estarmos aqui. Estão aqui representados os três cursos. Estamos para dar o nosso melhor, para ajudar quem precisar de nós. A nossa experiência é fantástica aqui. Não é só bom para quem ajudamos, mas é também para nós.